Na verdade, presidente, eu vou ocupar bem menos, mas eu venho nesse momento aqui fazer um pedido ao governo municipal. Frequentemente a gente vem até essa casa no período da manhã e também frequentemente, não tem um dia que eu não vim aqui pela manhã e não vi pessoas subindo a rampa e dando com a cara na porta. Então eu venho aqui nesse momento solicitar ao governo municipal. Eu pensei que esse horário do meio-dia às 8 era somente até o final do horário de verão, que possam atender no administrativo de manhã à tarde. Essas pessoas estão vindo, às vezes, sem informação, essas pessoas estão vindo à procura de uma solução ou encaminhamento de algum documento, porque elas trabalham à tarde, né? Então, às vezes, meio-dia tem que estar em casa, dando comida para os filhos, para conseguir, à tarde, trabalhar. Então, realmente, no período somente da tarde, e por conhecer pessoas que estão trabalhando no órgão público, eu esperei praticamente 2 meses para constatar que a demanda está muito grande e com meio período a prefeitura não vai conseguir atender essa demanda que está chegando, né? Diante disso, também a gente pode perceber que tem algumas secretarias, por exemplo, a Secretaria de Obras já trabalha de manhã à tarde. Nós temos outras secretarias que também estão trabalhando de manhã à tarde. Então, eu creio que o prédio da prefeitura, uma cidade de mais de 120 mil habitantes, não pode regredir. No horário de verão, até concordo que era uma situação de economia e tal, mas nesse momento, senhor presidente, né, os vereadores aqui, peço ao Davis também que possa levar essa solicitação, não é minha, de maneira alguma, é realmente da comunidade, das pessoas que a gente encontra aqui, as pessoas perguntando, né? Enfim, era essa a solicitação que eu tinha que fazer. Boa noite.